Olha para estes chouriços. O Cosme é que tem razão. Está mesmo a precisar é de outro Salazar. Francamente. Acabam-se as bombas e a carneirada entra toda na ordem. Mais nada. Vamos ver o que é que temos aqui. Temos... Tadeu dormindo. Tadeu descansando. Tadeu vai almoçar e é substituído no turno da tarde por este rapaz. Como é que ele se chama? É o Lucas. Quê? Como? Lucas. Lucas. Ah. E este? Este rapaz como é que se chama? Ah, este é o Treino. Treino quê? Treino. Treino. Só Treino? Sim. Tadeu chega atrasado. Entra na casa, o que é mau. Arrisca-se. O que é pior, põe em risco a empresa toda. Ah, ora aí está. A mulher fatal. E esta? Quem é esta moça? Que foi que lhe contaste? Ana. Ana. Não lhe contei nada. Meu major. Meu major. Ana. O que é que ela sabe? O que foi que lhe contaste quando, contra a minha vontade, voltaste ao local, arriscando-te, e o que é pior, arriscando a empresa toda? Por causa de uma mulher, Tadeu. Vamos, diz lá, o que é que ela sabe? Já lhe disse que não sabe nada. O meu major julga que eu sou parvo, ok? Ótimo. Antes assim, ainda bem que te vejo dócil e disciplinado. Antes assim, podemos conversar. Já percebeste quem são aquelas pessoas que andavas a vigiar? Não, não percebi. Comunas. Um comunista só é um bom comunista depois de abatido. Mas... são bons militantes. Praticam a subversão como as beatas vão à missa. Vai para aquele lado, anda. Nós precisamos de homens mesmo, até porque os nossos não podem sequer dar a cara. Em suma, nós precisamos... de ti. Para quê? Já agora para... Não conto comigo para isso. Comunistas ou não, têm todos o direito à vida, como eu ou o meu major. Guarde lá o seu dinheiro. Eu vou-me embora. Estimado, o que é que te disse? Vai-se embora? Quem? Será que não percebeste, idiota? Ainda não percebeste que estás nas nossas mãos? Hã? Um dos meus homens talvez lhe possa servir. Diz lá qual deles. Treino. Foi um bom soldado. Faz o que tu quiseres. Tu ou ele. Antes ele se foi um bom soldado. Mas uma coisa fica clara. Tu continuas o chefe. É a ti que eu pago. Pois bem, manda-me esse...